Olá, sejam bem-vindos a mais um programa Palavras de Esperança. Jesus Cristo está voltando. Já nos dizem que Jesus breve virá. Eu quero me apresentar, eu sou Lanter Lins, seu amigo e irmão em Cristo Jesus. Palavras de Esperança, Jesus Cristo está voltando. Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, o Filho de Deus, que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. É a palavra do Senhor, amar a Deus sobre todas as coisas e ao teu próximo como a ti mesmo. Esta é a palavra de Deus, esta é a palavra, meu amado irmão, que você tem que obedecer. Para você ser salvo, meu amado irmão, você não conhece a Jesus Cristo? Venha para Jesus, venha conhecê-lo. Ele é o salvador das nossas almas. Jesus nos salva. Chegou a hora de você aceitar ao Senhor Jesus como Senhor e Salvador da sua vida. Estou falando. É a Bíblia, é a palavra de Deus que está falando. Então, venha hoje. Aceita Jesus como Senhor e Salvador da sua vida. Você vai sentir a diferença, o amor de Deus na sua vida. Venha para Jesus. Chegou a hora de você entregar a sua vida para Deus. Olá, muito bom dia! Hoje nossa programação será uma programação super especial dentro do programa Palavras de Esperança. Jesus Cristo está voltando um dia depois do Natal. Que maravilha, que glória! Glória para o nosso Deus e Senhor e Salvador da nossa vida. Ele, Jesus Cristo, o símbolo do Natal, o Emmanuel, que é Deus conosco. Por isso mesmo, hoje neste programa, é um programa rápido. Por isso, o Senhor mesmo dará a vocês um sinal que a Virgem ficará grávida e dará a um filho, o qual se chamará Emmanuel, que quer dizer Deus conosco, é isso mesmo, Deus conosco, Senhor Jesus Cristo, o símbolo do Natal, a verdadeira eficácia, o verdadeiro amor de Deus por nós, o Senhor Jesus Cristo, no qual nasceu na data que nós comemoramos, a data mais feliz, o Natal, e Ele dará a luz a um filho e você dará-lhe o nome de Jesus. Jesus Cristo, porque Ele salvará o seu povo dos seus pecados. Tudo isso aconteceu para que se cumprisse o que o Senhor dissera pelo profeta: a Virgem ficará grávida e dará à luz a um filho, e o chamarão Emmanuel, que quer dizer Deus conosco. Está escrito no livro de Mateus 1, 21 a 23. É importante, meu amado irmão, nós prestarmos atenção nestas palavras, mesmo um dia depois do Natal, né? Isto servirá de sinal para vocês: encontrarão o bebê envolto em panos e deitado numa manjedoura. Lucas 2:12. Porque o menino nos nasceu, um filho nos foi dado, e o governo está sobre os seus ombros, e ele será chamado Maravilhoso, Conselheiro, Deus Poderoso, Deus Forte, Pai Eterno, Príncipe da Paz. Isaías 9:6, que foi um profeta messiânico, Isaías, que já proclamou a vinda do Salvador, e foi uma das passagens mais lidas neste Natal, foi esta passagem de Isaías 9:6, porque o povo acredita, o povo confia, o povo tem fé no Senhor nosso Deus. Por isso que nós comemoramos o Natal, porque é uma data muito significativa para a nossa vida, porque foi nos dado o Senhor Jesus Cristo. Quem é o Senhor Jesus Cristo? É o nosso Salvador. Alegre-se muito, cidade de Sião. Exultem, Jerusalém, e eis que o seu rei vem a você, justo e vitorioso, humilde e montado num jumento, um jumentinho, cria de jumenta. Zacarias 9, capítulo 9, versículo 9. São versículos da Bíblia que nós podemos meditar e saber que realmente o Natal, ele é vivo dentro da nossa vida e dentro do nosso coração. Esses versículos que eu falei para você sobre o Natal, continue vendo a palavra de Deus total, não só no Natal, mas em todos os momentos da sua vida.
Tem muito mais coisa para você. Tem palavras de vida. A Bíblia Sagrada, ela nos traz palavras de vida. Mas o anjo disse: não tenha medo, Maria. Você foi agraciada por Deus. Você ficará grávida e dará à luz a um filho. Ele porá o nome de Jesus. Lucas 1, 30, 31. Hoje, na cidade de Davi, nasceu o Salvador, que é o Cristo, o Senhor. Lucas 2, 11. E o anjo respondeu: o Espírito Santo virá sobre você e o poder do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Assim, aquele que há de nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Lucas 1,35. Meu amado, que maravilha! Mas ele foi ferido por causa das nossas transgressões. Nós fomos o culpado. Ele foi ferido e moído por causa das nossas iniquidades, que ainda continua viva dentro do nosso coração, essas iniquidades, maldade, tudo que é ruim a gente tem, mas o Senhor Jesus veio para nos libertar, para nos curar, nos dar a paz. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Isaías 53,5 também é uma palavra que muitos conhecem e oram, leem essa palavra, oram, entendem, viajam até do momento das suas meditações e você consegue entender o que o Cristo, o Senhor nosso, o Senhor Salvador, Jesus Cristo, nascido de Deus, o que ele passou por nós. Todo aquele que crê que Jesus é o Cristo e nascido de Deus, e todo aquele que ama ao que o gerou, ama também ao que dele é nascido. João 5,1. As boas lembranças que tenho da minha infância remetem ao Natal, apesar de ter nascido muitos e muitos anos depois. Nós lembramos as lembranças de infância, o qual tantos natais nós já passamos, para a glória de Deus, não para a nossa. Mas nós temos que entender que é uma data maravilhosa, né? E esse ano foi, meu Deus do céu, foi muito turbulento, muito difícil. Você quer abraçar, você tem que ir no seu celular, tablet, ou até no seu computador, para você tentar se comunicar com os seus próximos, os seus familiares. Foi um Natal diferente, mas passamos, foi ontem. Nem mesmo assim, nesse aniversário lindo, conseguimos. Às vezes até muitas pessoas não conseguiram proporcionar a paz e a sensação de felicidade que o Natal produz nas pessoas, né? Mas a gente tem que entregar tudo nas mãos de Deus, porque tudo acontece de acordo com a vontade de Deus, não é de acordo com a nossa, não é? Às vezes nós pensamos: puxa vida, esse ano eu nem recebi um presente, coisas materiais, não recebi. Mas a dávida de ouvir a demonstração da bondade, de lembrar, de visitar, de perdoar e dedicar o seu tempo totalmente a Deus é o mais importante. Eu tenho assim a época do Natal, que é uma data, é a época mais linda do ano, né? Eu tenho comigo isso, porque quando chega o Natal é momento, não é porque a gente às vezes recebe o 13º, não, né? Mas realmente tem pessoas que sabem realmente comemorar o Natal, né? Mas tem outros que já pensam em que o Natal é bagunça. Não, o Natal é uma data significativa onde nós podemos lembrar que o Salvador nasceu. O que é o Salvador? É aquele que vai nos dar a vida em continuação. Nossa vida não é só aqui no mundo, mas é eternamente com Cristo, com o Senhor Jesus Cristo, mediante aquele que o aceitaram como Senhor e Salvador da sua vida, aquele que ora, aquele que busca, aquele que está na presença de Deus, cumprindo os seus mandamentos, obedecendo as suas leis. Não importa a religião, mas o importante é seu coração e você dobrar os seus joelhos e saber que Deus está ali com você. A data de Natal é linda, sim, pois devemos observar o espírito de Natal, invadir os lares, as pessoas se abraçando, se beijando, até a falsidade some nesse dia. Muitos, para muitos, né? Mas na realidade somos seres humanos, somos falhos, mas nós amamos as pessoas que estão aos nossos lados e nós queremos sim estar junto com eles. É uma alimentação boa, gostosa na ceia de Natal, que foi ontem, que maravilha, glória a Deus por tudo. Mas Deus, ele nos deu as condições de totalmente passar esse Natal difícil, esse Natal de 2020. Em toda a minha vida nunca vi um Natal assim, mas para a glória de Deus, principalmente de famílias que se
ausentado até de seus parentes tão longe durante todo o ano. E é o momento de se juntar, mas não deu para fazer isso. É um modo muito especial, esta época mágica, que tem o poder de despertar nessas pessoas os verdadeiros valores que regem a vida. O milagre do Natal. O anjo disse: não temais, porque eis que aqui vos trago novas de grande alegria, que será para todo o povo, toda a humanidade, desde agora até os antepassados, os passados, desde Adão até a geração de hoje, 2020, que está se encerrando, esse ano tribuloso, mas para a glória de Deus, estamos aqui, vencemos. Podemos entrar em 2021 com esperança? O milagre, a vacina, a cura da Covid-19, em nome do Senhor Jesus Cristo, aquele menino, aquele menino que nasceu há 2020 anos atrás, que foi guiado pela estrela de Belém, para que os três reis magos se dirigissem até eles, reis da terra. Muitos dizem a reis da terra, é rei de tudo, não vou nem falar do que, mas é rei para tudo aí, rei para tudo. Mas os verdadeiros reis dobraram seus joelhos perante o verdadeiro rei, que é Jesus Cristo. Eles dobraram os seus joelhos e levaram incenso, mirra, ouro, presentes caríssimos para aquele menino que é o Emmanuel, a criança Jesus Cristo, o Emmanuel, o Deus conosco. Esse foi o mais importante do Natal, a estrela de Belém dirigindo aqueles reis até o verdadeiro rei. Hoje tem muitos reis aí, são tudo falsos. Reis do mundo, isso não interessa para nós, que somos crentes e somos servos do Senhor Jesus Cristo. Mas o nosso verdadeiro rei, o nosso verdadeiro rei é Deus, é Jesus Cristo, é o Espírito Santo que reina na nossa vida. Jesus é um Deus de milagres. Seu nascimento proporcionou cura para todas as pessoas que estavam doentes naquela época, doenças física, mental e espiritual. E após ter vencido a morte física e espiritual, ele tornou-se o milagre. Jesus é o milagre nas nossas vidas, não apenas para o povo daquela época, não, mas antepassados e justamente para todos os que iriam nascer e exercer a fé nele. Quem é ele? Jesus Cristo. Por isso o Senhor Jesus Cristo é o milagre de Deus nas nossas vidas. Ele é a esperança, pois na cidade de Davi vos nasceu hoje o Salvador, que é o Cristo, o Senhor. Lucas 2:11. O Salvador tem o poder de transformar o desespero em esperança. Para você, meu amado irmão, que está com minha querida família brasileira, meu amado, minha irmã, meu amado irmão, que Deus entre com providência nas nossas vidas, na sua vida, te dê a essência de tudo que você precisa, te ajude a resolver o problema. 2021 vai ser um ano diferente, com as bênçãos de Deus na nossa vida. O desespero, o Salvador o transforma em esperança, porque ele é a essência da esperança. Assim é possível apegar-se a ele, exercer a fé e agir, sabendo que no momento certo tudo ficará bem. Entretanto, para que sobrevivamos em tempos difíceis, em tempos de provações, em tempos de Covid, em tempos que estamos à espera do milagre de Deus, à espera da vacina, à espera de um remédio, a cura desse maldito vírus que está repreendido em nome de Jesus, é preciso confiar. Confiar em Deus, confiar no Senhor Jesus Cristo, confiar no Espírito Santo. Assim o desespero pode ser substituído pela esperança no Salvador, em Jesus Cristo. Confiar em Jesus e não duvidar que ele pode acalmar a tempestade na sua vida. Ele pode sim, tenha paz, tenha fé, confie, acredite que Deus vai entrar com providência na sua vida, que ele pode curar dores diversas na sua alma, dores do âmago da sua alma, não se apegando ao tamanho dessa dor, porque Jesus tem a infinita capacidade de proporcionar cura e paz. A simplicidade: isto vos será por sinal, achareis um menino envolto em pano
anos e deitado numa manjedoura. Hoje temos pessoas que pregam o evangelho, que estão aí pregando e sabem pregar, viu? Sabem pregar muito bem o evangelho e acabam enganando você. Totalmente adornado em ouros, riquezas, aviões, jatos, lanchas, luxo, riqueza, coisas que não interessam a Deus. A simplicidade, o menino Jesus nasceu em uma manjedoura, envolto em panos, para mostrar que ele não é dinheiro, ele não é poder, riqueza, nada disso. O Senhor abominou tudo isso por nascer em uma manjedoura, mostrou a simplicidade. Vinde a mim todos vós que estáis cansados e sobrecarregados ou oprimidos, e eu vos aliviarei. O Senhor, ele te dá o descanso, ele te dá o alívio dos teus momentos de tribulação, dos teus momentos difíceis. Mas você, meu amado irmão, precisa esquecer esse negócio que a palavra de Deus não é dinheiro. Deus não está nem aí para dinheiro, não. Tem riquezas aí que são adornadas em luxo. Em luxo, enquanto muitos irmãos estão passando fome, principalmente nesses nossos tempos. Tem que cuidar primeiro da sua casa. Cuide da sua casa. Não esquece de ficar dando muito dinheiro para a igreja rica, viu? Tem igreja que precisa de ajuda. Sim, precisa. Não sou contra, sou a favor. Mas hoje está difícil. Não é mais como antigamente. Eu nem estou indo para a igreja. Por quê? Eu não posso, sou do grupo de risco, não tem vacina ainda. Eu não vou me arriscar, não. Eu tenho que vigiar. Vigiar e orar para que não entreis em tentação. O inimigo está enganando todo mundo aí, dizendo que acabou a Covid. Acabou nada, está aumentando. Por quê? Porque o povo não está nem aí para os conselhos, não só do Ministério da Saúde, mas para os conselhos de Deus mesmo, viu? Jesus sendo o rei dos reis, Jesus o rei dos reis, o Senhor dos senhores escolheu não ser numa manjedoura, como também escolheu estar no meio de pessoas enfermas. Olha só, não está no meio do rico, não. Ele está no meio dos enfermos para o curar. Ele está junto com as viúvas. Ele está junto dos pobres e dos pecadores. Foi isso que Jesus fez. Ele escolheu estar com aqueles que ninguém queria por perto. Às vezes você abomina uma pessoa. O Brasil não precisava ter pessoas jogadas no meio da rua e na calçada, viu? Não precisava. O Brasil é um país rico. É um país rico, mas o dinheiro fica só na mão dos políticos, enquanto o povo sofre. É pessoas mendigando, que não precisava ter mendigos no Brasil. Mas Jesus, ele estava junto com eles. Então entenda, meu amado irmão, Jesus sendo o rei verdadeiro, o rei dos reis, escolheu nascer numa manjedoura. Foi o Senhor Jesus Cristo que escolheu nascer em uma manjedoura, como também escolheu estar no meio dos enfermos, das viúvas, dos pobres, dos pecadores. Ele escolheu estar com aqueles que ninguém queria por perto. Ele escolheu, alimentou-os, curou-os e deu sentido às vidas daquelas pessoas, assim como dá sentido à vida da gente hoje e de muitos de hoje. Agora, ele precisa que façamos o mesmo. Primeiro mandamento, amar a Deus sobre todas as coisas, sobre tudo, acima de tudo, amar a Deus e também ao teu próximo como a ti mesmo. Segundo, pois já os meus olhos viram a tua salvação, a salvação que Deus nos dá. Foi isso que ele veio fazer, veio nos salvar. Outrora estávamos mortos nos nossos pecados, nas nossas iniquidades, porque nós somos maus, viu? Nós somos pessoas ruins. Vê o que acontece hoje. A violência está pior do que nos tempos de Noé. Os jovens estão perdendo suas vidas e acabando com a vida dos outros. Por isso que nós temos que orar, por isso que nós temos que vigiar, pedir a Deus proteção quando sairmos na rua. Temos que pedir, temos que dobrar nossos joelhos, temos que orar antes de sair de casa, viu? Porque aí fora o inimigo, o mundo jaz no maligno. E muitos estão aplaudindo esse tipo de coisa, com o diabo dominando no mundo, mas perto do Senhor Jesus Cristo ele não tem poder nenhum. Ele é um derrotado. No Natal desejamos que as pessoas mudem, que encontre a paz, a bondade em suas vidas. Vemos pessoas um abraçando o outro, que maravilha, é bom, é ótimo. Isso não tem nada a ver conosco, se sabemos se a pessoa está sendo falsa ou verdadeira. Não tem nada a ver com a gente, deixa quieto. No Natal desejamos que as pessoas mudem, esperamos que elas encontrem paz e bondade em suas vidas. Temos que amar o nosso próximo do jeito que eles são. O Senhor Jesus Cristo, quando ele morreu na cruz, já de bebê, quando ele
completou seu ministério, ele morreu na cruz. Ele morreu para salvar a nossa vida. Mesmo daqueles que são pessoas más, incrédulas, Deus está salvando eles também. Depende deles, né? Lógico, né? Mas é o livre-arbítrio deles. Mas o Senhor Jesus Cristo não fez a acepção de pessoas. Ele morreu por todos. Isto é possível porque a salvação existe por meio do sacrifício expiatório de Jesus Cristo. De fato que Ele é Deus poderoso. Ele pode mudar o coração do orgulhoso, como também pode recuperar os filhos que se perderam de suas famílias e principalmente proporcionar salvação para todos que as almas deixaram essa vida. Para todos, o Senhor veio salvar a todos. Senhor Jesus Cristo é a luz para iluminar as nações, é luz para iluminar a nossa vida, o nosso coração, todo o nosso ser, nossa casa, nossa família. Ele é a luz que brilha mais forte, é o sol da justiça, luz para iluminar as nações e para a glória do seu povo Israel. E nós que somos hoje servos do Senhor, estamos, aceitamos ao Senhor Jesus Cristo como nosso Senhor e Salvador. É para nós também. Lucas 2:32, Jesus Cristo se tornou a luz que ninguém pode apagar, uma luz infinita que dissipa as trevas. Ele foi a luz que guiou o cego, o coxo, o mudo, e a luz que trouxe, é a luz que trouxe o sentido para aqueles que viviam sem propósito. Muitas pessoas às vezes não têm propósito em sua vida. Aceite ao Senhor Jesus Cristo que Ele mostrará em sua vida o propósito que você tem que seguir. Você vai viver bem melhor, meu amado irmão. Você vai ter sentido a sua vida. O Senhor vai estar contigo, porque Ele é o nosso general. Ele vai estar à frente de todas as suas vontades, se você permitir. O Senhor espera que sejamos instrumentos dEle para proporcionar mudança nas vidas das pessoas, especialmente quando nos prontificamos a ajudar pessoas a substituírem suas preocupações pela fé, suas tristezas pela alegria, o desânimo pela coragem. Ajudar as pessoas nesses requisitos é dar a elas o sentido da vida, é o melhor presente de Natal que foi ontem, mas que a vida continua, vem aí o ano novo. Jesus é o presente verdadeiro. Se ganhou presente, é uma maravilha, é gostoso, né? Eu gosto de ganhar presente também, né? Pena que eu não estou ganhando, mas tudo bem. Mas é o sentido, o melhor presente é o Senhor Jesus Cristo novamente renascer dentro das nossas vidas, dentro dos nossos corações. E nós, para agradecer tudo que o Senhor Jesus fez por nós, entregarmos totalmente nossa vida ao Senhor Jesus, né? Natal é muito mais do que você ir às compras, do que comércio, do que fé e até união familiar. Mas é bom. Virtudes seu filho pode desenvolver em sua casa para responder a vida futura que ele terá com a presença de Jesus Cristo. Os reis magos foram tão importantes para Jesus e sua família porque eles mostraram realmente, foram escolhidos a seguir aquela estrela de Belém, né? E você sabe muito bem que aqui para nós, né? Vou falar, já são 22 minutos, meu Deus, glória a Deus. Mas eu vou explicar para você, aconteceu a direção de Deus, a estrela guiou os reis magos, que Herodes ficou preocupado. Oh, quando vocês forem lá e ver o menino, vem aqui, me avisa, para que eu possa também ir adorá-lo. Mentira, Herodes é mentiroso, sem vergonha. Ele não queria nada disso, ele queria era fazer com que ele fez com as outras crianças, né? É o mesmo que queria fazer com Jesus, mas a proteção, Deus ele protegeu até aquelas crianças também, viu? Entenda isso, porque Deus ele é o autor da vida, ele que nos dá vida, ele que nos protege. É tudo que aconteceu, é mistério de Deus, não queira entender e se meter, mas é mistério de Deus. Eu só sei que Jesus é a vida e a ressurreição. O que aconteceu? Meu amado irmão, minha amada irmã, em 2020, agora nós tivemos a presença da estrela de Belém. O que será que isso quer nos dizer, né? Então, meu amado irmão, minha amada irmã, faça uma reflexão desse Natal que foi ontem.
foi importante para você, que maravilha, você está aí, você está vivo, é bênção de Deus, é o milagre de Jesus Cristo na sua vida, o bebê que nasceu há 2020 anos atrás, que a estrela de Belém guiou, é o nosso Senhor, o nosso Salvador, o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, é o Senhor Jesus Cristo. Meu amado irmão, minha amada irmã, chegamos assim à palavra de hoje, para você fazer uma reflexão na sua vida, tá bom? Esta é a nossa palavra de hoje, e eu quero só pedir a Deus que abençoe você, e que você continue comemorando todos os natais que Deus te permitir, e que seja assim, natais abençoados na sua vida, tá bom? Você entenda o espírito do Natal, que é o nascimento de Jesus, que ele possa nascer no seu coração, na sua vida hoje. Entregue sua vida para Jesus Cristo. A sua vida será muito diferente. Será uma vida de vitórias com Cristo. Com Deus é só vitória. Meu amado irmão, eu estou indo embora. Eu sou seu grande amigo, seu irmão em Cristo Jesus, Lanterlins, que te trouxe essa palavra hoje, tá bom? Para você fazer uma reflexão desse Natal que passou, foi ontem. Mas semana que vem já tem o ano novo, que seja um ano novo abençoado. O ano de 2021 é o ano da vacina. É o ano de nos libertarmos desta doença maldita. Ela está repreendida já em nome do Senhor Jesus Cristo. Que Deus abençoe sua casa, sua família e até o próximo programa. Assista mais esses dois vídeos aí, tá bom? Se você tiver um tempinho, tá? Ajuda a gente, se inscreve no canal no YouTube e que Deus abençoe você, sua casa e sua família, tá bom? A paz do Senhor Jesus Cristo para todos. Que Deus abençoe. Tchau, tchau e até o próximo programa. Fique com Deus.